emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. A prefeitura é a prefeitura e os componentes. Então vamos embora, então. Em julgamento, a partir de agora, a FAMSLUZ. Thank you.
festa de domingo. Aplausos para a FAMSLUZ aí da cidade de Santa Luz. Se apresentou bonito aí para brilhantando a nossa tarde da cidade de Santa Luz, aqui direto de Conceição do Jacuípe.